Desenha. Então a gente vai montar a namorada perfeita de cada um. Certo. Monte sua namorada para o Dia dos Namorados. E aí essa aqui, pronto, já tem essa aqui. Quero namorar. Essa aqui, eu quero essa aqui. Esse casaco aqui, o casaco, eu não sei a mania. Eu caí num golpe merda. Eu caí num golpe merda. Tem um site que eu sigo que é Lewd Stars. Xereca Bet. E aí também é um negócio pirata. Não, como é que é isso aí? Me explica. Gostei do nome, explica isso aí. Clicou no Xereca Bet, se fudeu. Escreveu Xereca Bet com X minúsculo. Não, não. Clica no Xereca Bet, já perde sua conta do YouTube. Perde seu Instagram. O bem que vai pro caralho. Eu caí no golpe que, assim, esse site vaza conteúdos de OnlyFans. Tô ligado. Só que o da Muramf vaza e no final tem publicidade. Você quer ver mais? Vem pra... Tipo, ela vaza de propósito. Ela é foda, ela faz na maldade. É dela o site? Acho que é 90 dólares. Não, não é dela, não. É um site que... Provavelmente ela deve fornecer conteúdo que... Tá trabalhando legal, né, cara? O site é dela, o site é dela. Caralho, filha da puta. Ela ganha muito dinheiro. Muramf, essa aqui. Essa aqui é da esquerda. Vamos lá. É, primeiro negócio, vamos lá. Primeiro negócio. Aparência. da Dona Nenê. Shape do Mewtwo. Tatuagem, cara. O avião Gadê voar. Ou tatuada. Que, mas tem um avião? Por quê? Pô, e tem uma tatuagem de avião, mulher, cara. Mulher, eu entendi. Eu saí só é pequenininho, cara. É pequenininho, não sei. Pô, parece que ela matou um mosquito no braço. Mas a Egipto se matou. Olha, eu não gosto de shape do Mewtwo. Olha, gente. Infelizmente, o meu sonho era ter um Mewtwo tatuado, só que não dá pra escolher as duas coisas. Ah, eu não gosto de tatuada, não. Eu não gosto de tatuada, não. Eu também não gosto de tatuada. E outra coisa, isso, garotas, vamos né, crescer um pouco. Piercing no nariz. Nossa, piercing nas... Na gengiva, não existe. Caralho, o Haluca. Check. Pintar o cabelo de vermelho. Pintar o cabelo. Ela parece a minha opção é shape do Mewtwo tatuada. Não tem como escolher. A minha é Dona Nenê. Porque eu gosto meu é o Gadê voar com a idade da Nenê. O corpo da Gadê voar é a experiência. Ah, é? Cara, só uma opção faz um angu bom. Exatamente. Então, galera, só uma opção faz um angu bom. Isso é verdade. Um angu bom. Isso é verdade. Acabou. Vocês estão discutindo, ah, Mewtwo, porra. Tu faz uma conta pra mim. Ovo aqui mexido de manhã, moço. Ah, dobradinha, dobradinha. Aí, dobradinha. É verdade. Tá aí, certo. E a Dona Nenê até que é ajeitada, pô. Até que não, isso. Dá pra brincar legal. Que isso, mano. Dá pra brincar legal. Marieta Severo. Tá fazendo, eu tô tirando a foto. Pra pega o Hélio até o Agostinho. A opção na hora de dizer qual é a que a gente tem que... Ah, isso, eu vou fazer isso então. Como o Hélio e o meu. A gente tem que dizer qual que a gente quer total. Cada um tira sua foto. Eu já sei a minha. A minha dessa aí. A minha também. Vamos próximo. Vocês vão lembrar das suas? Calma aí. Eu passo rapidinho pra vocês. Mas tem que avisar agora ou... Não, diz aqui. Tira a foto e depois a gente comenta no final. Não, eu vou de shape do Mewtwo, que eu não sou bobo. Tira a foto, eu não sou bobo. Final, vamos pro próximo. Pô. Aparência tá. Personalidade. Inteligente. Inteligente. Você é um câmbio, irmão. Você não vê a foto. A Gauchete vai... Alguém vai ter que ler alto essa porra, cara. Não vai ser eu, não. Porque o chat não tá lendo nem o que eu, tá escrito. Nem eu. Ah, vamos lá. O convidado lê eu. Deixa eu botar personalidade. Personalidade. Inteligente e engraçada? Companheira e carinhosa? Irritada e violenta? Sim. Ou letra D, que é o Ponzi de Fênix, que eu não quero ler o que tá escrito ali, não. Ah, alguém vai ter que ler. Eu leio. Vai. Gostosa e burra, do jeito que eu gosto. Se fudeu. É a melhor figurinha que tem. Boa, eu vou vender essa figurinha. Essa figurinha. NFT. NFT. Aí, se fizer NFT, vai voar, viado. Bota no OpenSea. É o Pensi? É o Pensi. Isso é muito errado. Quem que fez isso por você, velho? Muito errado. Cara, o Hans fez perfeito o bagulho. Ué, vocês dão ideia. Vocês sabem que o Hans, ele é criativo. Tá todo mundo com B. Todo mundo tá com pose de Fênix no chat. Cara, eu gosto de mulher irritada e violenta. Não, sério. Eu gosto de companheiro carinhosa. Eu vou ficar no B de novo. Eu gosto de mulher... Mulher tem que ser carinhosa. Ah, bagunceira. Moleque faz o cafuné. Mas não vai conseguir falar. Antônio Fagundes. Caralho, não pede de Jequitibá. É, eu tava pensando. Ah, o Gustavo tá só no A, né? Nenê, aí agora. Nenê, A. Também, eu tô só no B. Eu não gosto de mulher inteligente e engraçado, não. Eu gosto de mulher irritada e violenta. Gosto de mulher que me... Eu já sou inteligente e engraçado. Por que eu vou criar uma garota igual a mim? Cerveja de 43. Quê? Ah! Promoção do homem.
Comédia já é promovido já. Comédia é nosso. Eu tô bem aqui. Eu não preciso nem pagar meu salário, não. Sério mesmo. Paga pra mim quando eu tô. É o que mais ganha aqui. Paga pra mim que eu vou subir 6 dias. Caralho, mas eu tenho um talento. Obrigado, fiz com o bom. Márcio Matemática. Vamos lá pro próximo. Profissão: streamer, odonto, advogata ou policial? Cara, policial ia ser muito arrombado. Ia apontar o dedo na cara de geral. Claro que ela tá com. Nossa, verdade. Moleque, ia apontar o. Cala a boca, que sabe, a minha mulher é policial! Você sabe a quanto você tava dirigindo? Irmão, não sei, não quero saber. Vai. Minha mulher é Papa Mike, caralho. Porra. Ah, é. Que é Papa Mike? Polícia Militar. É, Papa Mike, botão, sabe quem é? No Leblon não tinha isso, não. Tá pra mim, rapaz. Olha aí. No Rio de Janeiro não tinha isso, não. Aí, aí, na moral. Tem uma mulher policial, ia ser maneiro, mas... É. Isso é dona streamer, Nenê, um policial. Eu vou continuar no Donto. Pô, foda de ser mulher policial que ela, sei lá, pode morrer um dia. Ué, tu não, tu é eterno. Essas profissões. Os bandidos são eternos. Todas essas profissões são muito perigosas, tá? Eu não, os vagabundos são eternos. Streamer pode ver eu ser eterno. Ó, quem tá votando streamer vai levar o comedy outro streamer. Perdemos o nosso editor. Primeiro que nem a profissão essa porra. Moleque, eu queria uma advogata. Acho que me ajudava. Nossa, pra você, pra ela. Cara, advogado é bom também. Advogado ajuda com uma porrada. É, eu também acho. Não, não mentira. Advogado é bom, advogado é bom. Já peguei muito advogado. Advogado é bom. Pô, mano, advogado é chato. Ah, tá faltando um guardanapo aqui, ó. Não, eu quero odonto. Pelouro ou odonto? Eu quero odonto agora, eu quero odonto. Então vou continuar no B. Ícaro Argenta, só opção bosta. Então vai lá. Pega quatro opções. Maneiro, sério? O roteirista. Vai lá, o roteirista. Aí, cadê uma frentista? Vai lá. Uma caixa da loja americana. Vai lá, o Jerry Seinfeld. Vai lá, o. Mas é outro, David. Mas Larry David. Faz um podcast aí, faz todas as opções aí. Vamos pra próxima. Tem mais uma ou não? Faz um porque isso, doutor. Não precisa ser assim. Foi demais, Odonto, hoje, Odonto. Demais. Foi brincadeira, tá aí, Ícaro. Seja bem-vindo aí. Ô, Vida. Esse é advogado. Cara, eu já namorei um advogado. Vida, acho. É. Que isso. Eu gosto de sorriso bonito. Você prefere uma mulher streamer, advogada, isso, de odonto ou qual é outra? Polícia. Policial. Como assim? Pra quê? Pra namorar. Pra namorar. Pra Vinicius namorar. Streamer, na moral, uma porra, rapaz. Na streamer, advogada, odonto, odon, isso. Odonto ou coisa lá, policial. Streamer não, porque é bem vagabunda, né? Calma aí. Calma aí, a mulher da minha vida. Odonto vai poder fazer, né, meus dentes de graça. Qual a última opção? Polícia. Que isso? Não, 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 calma aí. O policial sofre muito aonde? É. Qual que vai? Odonto e advogado. Tá bom. Então. E você faz o quê? Só pra eu saber? Só pra não me sentir tão culpado assim. É o quê? Você trabalha de quê? Eu? É. Eu trabalho pra me sustentar, porque o meu namorado aparentemente... Ih, a ligação tá ruim, a ligação tá ruim! Eba, vai trabalhar, filha da puta! Vamos pra próxima, então. Odonto, odonto. Próxima. Advogata. Continua na B. Próxima. Ela é ex. A, ex de férias com ex. Letra B, ex-presidiária. Letra C, ex-pecadora. Ou letra D, ex-terminadora do meu futuro. Porra, caralho, que bagulho bom. É muito bom, isso. Caralho, cara, ex-presidiária, tu faz. Amor bandido. É óbvio, é bom. Óbvio. Amor é óbvio. Bandido. Amor, que isso? Amor bandido. Vocês nunca viram os documentários que tem? O amor mais bonito que tem é quando uma pessoa tá presa e outra solta. Porra, mas não, não existe. Por que, que ela tem a perder, cara? É uma fila que a gente corta. Tô grávida. Aí que vai falar o quê? Ela puxa a navalha. Aí. Isso é bom, cara. E quase nenhum homem vai visitar a mulher no presídio. Cara, a mulher vai te dar maior valor. Moleque, o nosso chat é dodói. Tá cê todo jura? Mundo D, Exterminador do Futuro, Exterminador do Futuro. Não. Sério, tá todo mundo votando Exterminador do Futuro. E eu vou com vocês. Eu escolhi carinhosa, escolhi corpinho de Milt, escolhi odonto. Tem Milt. Que ser ex-presidiária. Milt, como é que é? Corpinho de quê? Milt. Milt. Mudo o inglês, mudo. Milt. Ela falou, você não me respondeu. Eita. Manda pra agora. Você, doutor. O meu kit perfeito, meu build? Não, meu, seu build não. Meu build? Meu build. Necromante? Para de jogar diabo, Druida. Chun-Li! De
boné. Cara, eu tô fazendo uma combinação de opostos. Então a minha vai ser ex de férias com ex. Porque ela vai ser tatuada, vai ter várias coisas diferentes aí. A minha vai ser maneira, porque não existe. Não existe essa mulher. Tá. Obviamente bom. A mulher que vai namorar comigo não existe. Isso é bem fácil. Caralho, doutor. É difícil ter uma odonta presidiária também. Caralho, caiu o clima. Anitta existe. Vocês viram a treta do Raluca? Foi tudo armacão? O que é armacão? Jura? Jura? Caralho, nossa. Quem diria? Nossa, caralho. É claro que eu vi. Raluca tá aqui, pô. Olha, que maneiro. Com piso no nariz. Vamos lá. Ah, eu queria uma ex-pecadora. Porque agora eu tô... Agora tem assim. Isso. Eu a ex-pecadora tá contigo. Pô, ex-pecadora é maneiro, mané. Não, qual pecada? Já quê? Nada, não. É, ex-pecadora é a pessoa que era... Explicadora? Batida, explicadora? E aí vem pro mundo crente. É, todas as mulheres. Tá, que... Vem pro mundo. Sai do crente. Fake Redcast. Redcast. Mas mais uma edição do Cristo Cast. Jesus Pio. Porque é o calvo da. Calvo do quê? Nossa, Gustavo Oliveira, ex de amigo seria bom. Caralho. Mulher casada tem gol de sangue, meu amigo. Eu sou mais mau caráter. Não beija a mulher casada, meu. Próximo item, tem mais? Ah, tem mais, que acabou, não. Tem mais um. Tem um monte. Tem um monte? Ela joga. Ah, peraí, eu não criei. Quem que vai é? Caralho, é bem de novo a minha. Ela joga Valorante. A, Valorante. B, não sem acento, ela é dona dos games. Não, ela é dona dos games. C, ela joga pra Lua, que é sucesso. Boa, boa, boa. Letra B, joga no bicho. Joga pra Lua, que é sucesso, pô. Minha mulher tem que assistir NGB. Isso é bom, hein? Oi? Mas eu vou ficar no Alerdona dos games, eu prefiro. Não, ela joga no Alerdona. Pô, todas as opções são viáveis. Não joga nessa porra nenhuma. Não, Valorante não é. É, não. Valorante é uma doença. Pô, ia falar é. Essa. Aí, ó, tá bolado. A Luca tá bolado. A Luca é mais jogador. Ela é main Viper. Ele é main Viper. Pior que eu não jogo nada disso aí, não. De jogo do bicho, já joguei. Valorante também. Já. Óbvio, pô. É. Já. Óbvio. Por que óbvio? Ranqueado, ranqueado. Agora eu te respondo. Porque é aquela que solta o veneninho. É Viper. Que deu o quê, chat? Nossa, de novo o chat D, cara. Joga no bicho. Óbvio, pô. Qual que é a vantagem de você namorar uma mulher que não joga no bicho? Todo mundo quer. Essa mulher tem 49 anos. Joga no bicho. Essa mulher é velha, porra. Hã? Essa mulher que joga no você bicho. Você nunca deve lidar com alguém que ganhou no bicho, cara. Felicidade que a pessoa fica quando ganha, né? Levou pra caralho. Acho que eu vou mudar meu opinião. Cara, me irrita caralho, muito. Inexistente, Will. Eu botava firme em uma mulher que joga no bicho. Caralho. Parabéns. Cara, o que soca fofo esse arco? É uma brincadeira. O que tem de teia de aranha no saco desse aí? Moleque. Nunca sentiu o... Nunca sentiu o calorzinho. O gosmento. Irmão, aqui é D ou B. Irrita muito. Irrita muito quem fala essas porra. O quê? Coisa de astrologia. Ah, joga pra lua. Por quê? Não. Tu não sabe isso. Ah, você tá boa. Aí tu vai ser... Não, você falou do NGB. É, achei que... Eu sei. Achei que tu achou. Agora eu sei, mas eu fiz... Mas... Joga pra lua que é sucesso. Mercúrio retrógrado, do caralho. É isso. Eu só fiz uma associação. Sei que é do NGB. Eu levei um susto, caralho. Eu sei que é do NGB, mas eu só fiz uma associação. Eu só quis falar mal da pessoa que fala signo. E errei. É, mandou mal. Mas o signo é pras mulheres o que o time de basquete é pros homens. Valeu, Júnior Lopes. Então, tu é o cara mesmo. Obrigado aí, irmão. Nossa, você é muito Celtics. Você é muito leigo. Vamos pro próximo. Próximo. Não? Falei merda. Falou um pouquinho. Que bom. Obrigado. Me salvou. Foi mal. Lugar preferido pro coito. Esse é bom. A, cama. B, escada do prédio. C, lugar público. Casa do pão de queijo. Quê? Cara, como é que... Pô, isso é mais... É pequenininho. Comer um cu do Kobe de novo. Eu nunca fui numa casa do Kobe com mais de 10 metros. Os homens são pequenos. Agora eu acho que eu vou trocar, Gabi. É muito específico. É sempre a barraquinha, né? É muito específico. Lugar público. Casa do pão de queijo. É muito específico. Casa do pão de queijo, Praça 15, falar com Jaqueline. Moleque, tá muito específico. Ó, quem é de Brasília, eu cuidado com a casa de pão de queijo. Eu não comeria mais a casa do pão de queijo, não. Pão de queijo recheado. Aí, esse catupiry aí. Esse catupiry aí. Caralho. Você que é da Asa Norte aí, tá indo na casa do pão de queijo. Não entendi nada, pediu um normal mocheiro de gorgonzola. Ou dentro do tíbia. Pão de cara, do tíbia. Já falou de sexo no tíbia aqui, né? É uma coisa mais ridícula que tem, né? Tipo... Ah, é só usar a imaginação. Tem sexo? Cara. Para. Magalzão, é respeito de tortura. É que você nunca foi na minha casa que eu tinha no time, irmão. Tem que pensar diferente. Caralho, fala... Tomar muita pica. Falando em gorgonzola. Entra na casa do Totoro do time. Porra, se tu não pagar um boquete pra ele, tu não tá nem vivo. Tem um dragão jogo. De queijo na cara, porta. Você imagina o Totoro de roupão, charuto.
Botando, botando o Barry White. No time de mago. Cajado. Ó, informação aqui do Thales Bezerra. Tem um vídeo de um cara comendo uma mulher na fila do caso do pão de queijo. Não é possível. Ah. Eu vi que tinha um comendo uma mulher no Sampaio Corrêa, eu acho. O jogo do Sampaio Corrêa. Já vi aquele vídeo dos malucos fudendo dentro do Devoto? Não. O que é Devoto? Devoto é um bar lá de Nova Iguaçu. Não. Vagabundo metendo no meio. Mas morre a mulher? Uma mulher. Caramba. Não fale mal de sexo no time. Aí, galera. Porra, mãe. Galera, cadê as joações? Porra, mãe. Acabou o dinheiro da galera? Não, tem dinheiro aqui sim, ó. Olha, ninguém tá doando mais nada, Cristiano, cara. Cristiano do Olímpio doou R$1,10. Não vale isso. Foi tudo pro Xerecabete. Então, Matheus Vaz deu R$10,90. Broxada veste duas festas. É o Matheus. Tem que ter uma no Rio aqui. É o Matheus. Aí, tem que ter uma maquinaria. Tá que agora você não, não. Não tá aqui, que não tá nem aqui. No Rio é o caralho. Quem é do Rio que vai pra São Paulo? A que segunda é festa vai ser lá em Natal, no estádio. Vai ter show ao vivo do Calcinha Preta. É verdade? Na Arena, na Arena Blaze. Vem cá, tu leu alguma coisa da Bíblia pra comprar, a gente pedir dinheiro hoje pra você contar? É, galera. É uma boa. Você tem alguma história pra narrar hoje? É uma boa. Minha mãe tá horrorizada. Mãe, desliga a TV. Desliga a TV, Angélica. Minha mãe odiou a história. Eu tenho uma. Minha mãe odiou fazer. Mas eu não quero contar. Ah! Pô, tá. Pô. Dá o seu preço. Quanto? Não quero, não quero. Eu não vou me entregar hoje. Vai sim, quanto? Eu não vou, cara. Não quanto? Vou. Eu não quero, fala. Sério. Sério, vamos parar com isso de Bíblia, galera. Vamos pro próximo, tá acabando. Acabou. E aí, vocês gostaram? O resultado, não? Ganhei? Blaze, joga para ver. Tá na hora, vamos. Isso me quebra muito. É, do nada. O quadro era muito sua namorada perfeita. Onde faz o coito? Casa de pão de queijo, parece Blaze. Mas eu ganhei? Ganhou. Ganhou coito na casa de pão. Deixa eu olhar meu Instagram pra ver se eu ganhei. Ganhou.